Ah, o cãozinho. Au, au. Não briga com o gatinho. Miau. Bom, gente, e eu tenho os projetos também em fase de espera, né? Os projetos não ambiciosos. Os projetos perifais. Essa máquina Overlock me foi doada, né? Muito obrigada pela doação. Através de um grupo de Facebook. E, a princípio, a minha intenção era aprender a costurar, né? E a ideia básica seria confeccionar camisetas com estampas do Pierre Player. Sim, seriam camisetas com a estampa do Pierre e frases de motivação, superação, tal, para comercializar no canal dele. Só que quando essa máquina chegou, ela precisou de alguns reparos, tal, e bons tempos que ainda dava para fazer reparo. A gente ficou um tempão sem geladeira aí, né? Mas Edgo, sim, Edgo doou o dinheiro para o conserto da geladeira. E é um problema a menos, um perrengue a menos na nossa vida. Né? Depois de uns 10 dias, acho que a gente conseguiu solucionar. Mas nos bons tempos, como eu estava falando que dava para. Ainda tinha uma graninha, eu paguei o conserto, foi 200 e pouco o conserto dessa máquina. O reparo, né? E o rapaz, quando ele veio aqui. Ele ficou me ensinando como passava a linha, né? Quando ele veio trazer e tal, do conserto. Mano, é muito difícil. É muito complicado. Eu acho que uma máquina normal seria mais fácil. Mas a mulher que me doou garantiu que é uma moleza fazer camiseta aqui. É mamão com açúcar. Vou continuar tentando aprender. No fundo, quando ele me explicou, eu falei assim: ah, depois eu vejo no YouTube e tal. Só que não é brinquedo não, viu? É difícil, é bem puxado mesmo. O aprendizado em overlock. Mas tamo aí, né? Máquina de costura me lembra aquela história da Bela Adormecida, que furou, né, o dedo lá no. Tá vendo uma máquina de costura, mas fica dormindo e tal. Não quer dormir, não. Tem que acordar pra vida. Botar em andamento os projetos. Bom, gente, e para hoje nós temos um franguinho, asinhas de frango junto com coxinhas de frango, sim. Que aqui, quem acompanha meu canal já sabe, as opções são frango, peixe para mim. Agora, carne para Pierre. Aí o restante das possibilidades para o Pierre. Mas aqui é frango e peixe, só que eu fico revezando e às vezes o fígado. Né? Fígado de boi. Acho que é a única carne de boi que eu aprecio. Não, eu gosto de bucho também. Bucha de boi? Eu gosto de bucho. A Britney tá aqui curiando, porque ela quer pegar alguma coisa, mas ela não consegue. A comidinha dela tá aqui, o papazinho dela. Do papá do gato. Bom, gente, com os devidos temperinhos. Fogão. Uma receita bem fogão. Por. Uns 20 minutinhos, que eu gosto das coisas bem mole, né? Frango ensopado. A Bia que é banana. Olha só. A Bia chegada numa banana. Eu dou um pedacinho, assim, bem pequenininho pra ela. Será que faz mal? Tem que pesquisar. E onde estará o gato? Na minha casa. O portão tá caindo já. Tá caindo aos pedaços, ó. Tava solta. O vizinho fez e deu pra gente. Mas já faz um tempão. Fica exposto à chuva e tal e quebra mesmo. Hoje o dia tá meio azul, meio nublado. Meio azul, meio nublado. E a Britney tá na casa da avó. E é isso aí. Minha rotina de quarta-feira. Olha que beleza. Todo mundo nanano. Todo mundo nanano. Né? Só eu trabalhando. E também estou fazendo super arroz firulento, que é arroz com calabresa, pimentão,
Too much. Too much. Já vai indo, né? A iluminação vai caindo. Celular sem flash. Aí eu fico levando as panelas pra mostrar lá fora. Ah, só eu mesmo. Nossa, hoje já fez muita coisa. Já foi ao banco. Já foi ao mercado. Né? Foi uma boa menina hoje. Sabe, gente, eu percebo. Muita gente me vê falando sozinha com o celular. Só que eu não tô falando sozinha, né? Tô falando com vocês. E fala assim, nossa, fala ou pensa, né? É dada mesmo. O olhar a gente nota. Que mico. Gente, sabe o que eu acho que é mico? Mico eu acho que é quando você não faz o que você gosta por medo que os outros achem que você tá pagando mico. Então eu pago um quinico com alguém inteiro, mas não deixo de fazer o que eu gosto, que é interagir com vocês. Tamo junto. Já começa com minha água com limão. Religiosamente, toda manhã. Manhã, tarde, quando eu acordo. Quando eu acordo, né? Não importa a hora. Tomo a água morna com limão. E meio a bagunça do quintal. Um de cada lado. Uma lá, um cá. O céu está azul. Mas há nuvens negras. Tá ventando. Essa é a rotina de quinta-feira. A mochila. Eu já disse, eu sou a mulher mochila. Não gosto de bolsa. E hoje também é dia de roupa pra lavar. E hoje temos feijãozinho, sim. Feijãozinho, cambequinho e linguiçinha, que ladeza.